podem ver nesta manhã de terça-feira, essa cratera que se abriu aqui nas proximidades da Ponte Demócrito Rocha, o pessoal tanto do SAAI como do DENIT, do DE, trabalhando aqui para a recuperação. O trecho da avenida foi interrompido, que foi feito esse trabalho, maquinário colocando, recolocando aí então a terra, e ficou só para observar então o tamanho da profundidade deste buraco que se abriu. Informações do pessoal do SAAI que essa não é a primeira vez. Há uns 3 anos atrás, esse mesmo trecho também teve um problema semelhante. Aqui na ponte Demócrito Rocha, a gente vê aí somente uma das vias está liberada para o tráfego de passageiros. Para a frente, vocês podem observar aí o Demutran, fechou uma das vias justamente para que o trânsito possa fluir normalmente. Os trabalhadores estão aqui no local, trabalhando para que o problema seja consertado. Vocês podem perceber aí que ainda tem água aqui jorrando. Os funcionários do DE estão aí trabalhando. A operação mais terra vem chegando aqui para ser colocada no local. E que ainda no dia de hoje a via esteja liberada. Ali há os encanamentos lá do outro lado, ó, para vocês verem. Thank you.